20 quilômetros para a chegada tão esperada, chegada no Atacama, o São Pedro de Atacama. Galera, hoje é o dia da passagem. Estamos saindo aqui de Susques, indo para o São Pedro da Atacama. Agora são 9h20 da manhã. A gente quis pousar aqui para ficar na metade do caminho, então a gente vai bem de boa. Dá para ir bem de boa. Se levar uma hora e meia lá na aduana, não tem problema nenhum. A gente está com tempo sobrando, então a princípio, tudo certo. Vamos ver se tem gasolina, nafta, que a parada é roots. Vamos ver se tem alguém aqui para atender a gente. Ah, tem lá. Ah, não tem? Lá no Paso Rama, tênis? Tem? Graças. Olha quem está no Chile! Agora, chilenos! Cabrão! Uhul! Acabamos de passar na aduana, foi muito sossegado, muito bem organizado. Então, você vai indo, tem vários guichezinhos, você vai indo assim, passo um, passo dois, passo três, passo quatro, passo cinco, são cinco, seis passos que faz, mas é muito de boa mesmo. É, pra gente, a gente não precisou desmontar nada, absolutamente nada. É, tem uma galera que vem, daí tem que desmontar toda a bagagem, desmonta tudo. A gente tava até preparado, na verdade, para desmontar. Mas a gente não precisou. O cara só perguntou se a gente tinha coisa, deu uma olhadinha assim por cima. Ele falou, tá, tem alguma coisa de comida e tal? Eu falei, ah, tem bolacha. É, a gente foi sincero, não mentimos em momento algum. A gente está trazendo um pó de café, que a gente gosta de café, daí a gente trouxe o nosso negocinho ali de café, umas bolachinhas e só, sabe? Mas foi muito tranquilo, muito sossegado e super simpáticos também. Trataram a gente super bem, sabe? Sempre sorridente, sempre de boa. Então foi bem legal. O Chile, galera, a galera fala que eles são super rigorosos. Ah, meu amor, até me ajuda a lembrar, tá? E preferencial, não interessa se você vê se vem carro, se não vem. Tem que colocar os dois pés no chão. Então, para, olha e vai. Senão, é multa. Del deserto, Salar e Laguna de Tara. Caraca, estamos no deserto! Uhul! Olha o laguinho! Ah, esse aqui deixa eu levantar. Ah, eu vou parar pra fazer uma fotinha aqui. Ó, Dieguinho, você acha que não vai? Ó, duas 250. Nossa! Olha que coisa esquisita, meu. No meio do deserto, do nada, umas rochas fincadas no chão. De duas, um. Ou essas rochas voaram de um vulcão e vieram cair aqui, ou sabe Deus como é que isso aqui veio parar. Ó, aqui eu tenho umas, ó.
Do nada me aparece umas rochas de tamanho. Olha isso aqui do lado direito. Como que vem parar e empilha umas rochas dessa aí, ó? Elas estão empilhadas, meu. Ah, pode ser. Ó, quando eu penso em parar de filmar, vem esse visual aqui, ó. Ó. Olha isso. Ah, eu acho que agora a gente vai começar a subir, hein? Agora a gente vai passar por cima dos Andes pra... A gente vai chegar a 4 mil e lá vai pedrar, quase 5 mil, eu acho. E daí depois a gente desce lá pra São Pedro, que se eu não me engano, São Pedro Atacama é 2.500 de altitude, mais ou menos. Olha que linda essa parede, meu amor. Quilômetros para a chegada tão esperada, chegada no Atacama, e a pirambeira continua. Acho que nós vamos descer mais sei lá quantos quilômetros que nós vamos fazer dessa descida, e daqui a pouquinho historicamente chegaremos ao São Pedro de Atacama. Esse é um marco histórico para quem curte moto, gosta de viajar, gosta de passear, e esse é um marco histórico na vida de todo mundo. Minha e da Nájila, obviamente, também, né? Então a gente tá super empolgado. Daqui a pouquinho, só... tinha acabado a bateria da câmera. Falei, não, nem a Paula, vamos trocar. Vamos trocar, imagine. Tantos anos esperando pra chegar no Atacama. Na hora que vai chegar, não tem bateria. Não, já troquei. Daqui a pouco, hein? 19 quilômetros. Olha que sensacional. É tanta reta, tanta coisa louca, e a gente andando devagar, que a moto historicamente ela nunca fez essa média, 26,3 de média, carregadaça em dois, entulhada de tranqueira, e eu e a Nájila ainda, 26,3, e a contagem continua, 16 quilômetros para chegar no Atacama. Estamos chegando, 1 quilômetro, 14 anos esperando. Chegou minha vez, a nossa, né, meu amor? Uhul! Estamos chegando. Deus, que sonho. Obrigado, Pai, por nos proporcionar isso. Chegamos no Atacama. E eu larguei, estamos vindo de La Mueto. Daí o cara falou assim, tá vindo do quê? De Mueto. O cara, o quê? De moto. Achei que você tava vindo de muerte. Larguei de Mueto. Meu espanhol é fluindo. É. Oh. Nossa, meu nariz tá.